poi tu lo sarai una di noi. Wings, la tua mano nella mia, più forte ci darà uno sguardo e vinceremo insieme. Wings, un sorriso, una magia che luce ci darà, solo un gesto voleremo ancora. Se tu lo vuoi tu lo sarai una di noi. Notte magica si illumina il cielo, tra le stelle la sfida per me inizierà. Su una nuvola io volo nel tempo, con gioco e fantasia coloro la mia vita. Le mie ali nel cielo, Wings, la tua mano nella mia, più forza ci darà uno sguardo e vinceremo insieme. Wings, nuove fate siamo noi, che un'amica tu sarai, solo un gesto volerà. Flora passou na prova com louvor e Estela está se preparando para o concurso de Miss Magix. Sua maior rival é a bruxa Lucy, que tem a ajuda dos feitiços das chaves. Mas Estela consegue tirar o melhor da situação. No final, todo mundo aprende alguma coisa. Um grande segredo revelado. Quanto tempo você vai ficar em casa? Quantos dias de folga você tem? Uma semana. Isso não é muito. Eu sei, mas é melhor do que nada. A economia doméstica não é a sua matéria preferida, não é? Oh, eu nunca vou aprender. Você cresceu nesses últimos meses. Acha isso? É, cresceu mesmo. Está sentindo o cheiro de queimado? Nossa, que desastre! Mãe, não! Deixa que eu faço. Cuidado! Deixa, eu sei o que estou fazendo. Você foi demais. Eu só salvei a cozinha. Não é uma boa cozinheira, mas seus poderes são impressionantes. Alfeia não ensina economia doméstica, mas é uma ótima escola para fadas. Oi, minha querida. Oi, papai. Oi, Bloom. Olá. Te vejo mais tarde, tá? Tá. Bom trabalho, pai. Ah, olha só quem voltou. Oi, Mitzi. Estou de férias. Férias? Do quê? Da escola. Eu tenho que ir. Peraí, fofinha. Pra que a pressa? Todo mundo da escola quer saber por que você sumiu. Eu mudei de escola, só isso. Por quê? O colégio Gardener era difícil demais pra você? Pra onde você foi, hein? Pra escola pra quem tem dificuldades de aprendizado? Você está enganada. É uma escola para garotas muito especiais. Não acredito. Ué, o problema é seu, Mitzi. Tchauzinho. É? Já tem meses e a Mitzi não mudou nem um pouquinho. Mas eu estou diferente. A Alfeia me transformou. Tudo agora é diferente. Espera aí. Aquele cara. Eu consigo ver a aura dele. Incrível. A aura revela a verdadeira natureza das pessoas. Quero tentar de novo. Tá olhando o quê? Não sabe que é falta de educação ficar encarando, não? Desculpe. Eu não sabia que tinha esse poder. Não consigo fazer isso em Alfeia, mas aqui é bem diferente. Nossa!
Bom, então está combinado. Nos encontramos aqui amanhã. Ah, Bloom, vem cá. Esta é minha filha Bloom e estes são o Sr. Bonner e o Sr. Brown, meus futuros sócios. Olá, como está? Como está? Prazer. Sócios? É. A partir de amanhã seremos oficialmente sócios. Ah, sua mãe vai ser sócia de uma rede de floriculturas, querida. Exato. A maior oportunidade da vida dela. Ah. Essa é mais uma otária que vai cair de cabeça na nossa armadilha. Ela não sabe o que espera. Assim que o contrato for assinado, vamos expulsá-la desta loja de flores ridícula e construir um supermercado. Ai, não. Então, até amanhã. Até amanhã. E aí, o que você acha de sua mãe ser uma empresária? Isso aqui vai na prateleira? Vai, mas não tem pressa. Querida, você está com algum problema? Mãe, onde achou esses sujeitos? Mas eu não achei. Foram eles que encontraram a loja. São dois empresários que trabalham para uma grande empresa. Qual é o problema? É que eu posso ver a aura das pessoas. Mas como assim? Eu não entendo. Eu posso ver como as pessoas são de verdade. O que mais? Bom, esses homens... O Sr. Brown e o Sr. Bonner? Querem enganar você, mãe. Não confie neles. Mas eles parecem saber bem o que estão fazendo. É uma armadilha. São trapaceiros. Mas como posso ter certeza? Você vai ter que acreditar em mim e em meus poderes. Vanessa, eu não entendo por que você mudou de ideia. É, agora há pouco você estava tão decidida. O que aconteceu? Parecia tudo resolvido. Ah, não aconteceu nada. Eu percebi que estou muito feliz com o que eu tenho agora. É isso aí, mãe. Olha, nós vamos dar mais um dia para você pensar na oferta. Amanhã nós voltamos para conversar. Não vai ser preciso. Eu já decidi. Eu quero manter o meu negócio como está. Escuta... Acidentes acontecem, se é que me entende. É a minha decisão final. Muito bem. Mas como eu disse... Opa! A minha plantinha! Que desastrado. Vai se arrepender. Está jogando fora uma ótima oportunidade. Adeus, senhores. Obrigada, Bloom. Mágica Bloom, onde quer que você vá, em nossos corações vai sempre estar. Vá procurar o que o destino lhe guardou. Ir em busca do sonho não faz mal. E foi desse jeito que tudo aconteceu. O vaso azul com as flores lá fora? Tá bom! Que aqueles caras não voltem mais. É, tomara mesmo, mas eu acho que eles vão voltar. Tá na cara, mãe, que eles são bem insistentes. Bloom, olha! O quê? O que foi? Alguém forçou a porta. Ah, não! Ah, que horror! Eu não acredito.
acredito. Parece que passou um furacão por aqui. Pois eu acho que quem passou por aqui foi o Sr. Bonner e o Sr. Brown. Nós não temos certeza. Podem ter sido ladrões. Ladrões que não levaram dinheiro. Mãe, aqueles dois estão querendo te assustar. As auras não mentem, sabia? Temos que dar queixa à polícia. Eles não podem se safar assim. É, mas não posso provar que foram eles. Tá, mas nós temos que fazer alguma coisa. Não podemos ficar parados. Ai! Ai, me queimei! Cuidado, pai. Escuta, não adianta se chatear. O que está feito, está feito. Amanhã eu mando instalar um alarme na loja. De manhã, bem cedinho. Tá bom, meu amor? Agora eu vou pra cama. Boa noite, Blue. Eu também vou. Até amanhã, querida. Boa noite, mãe. Estou com uma sensação estranha. A loja. A loja da mamãe. Tá pegando. Estava gritando? Está tudo bem, Bloom? Filha, teve um pesadelo? Não, foi uma visão. Temos que ir até a loja. Tem alguma coisa acontecendo. Sinto aqui no coração. Não foi sonho, é bem real. Se o tempo está contra mim, vou correndo como a luz. Com coragem. Por favor, venham depressa. A situação já está ficando bem complicada por aqui. Como é que pode? Mike... Meus homens vão chegar logo, querida. Não se preocupe. Logo eles vão apagar o fogo. Você vai ver. Logo será tarde demais. Temos que fazer agora. Hã? Blue, não. Minha equipe já está vindo. Se eu não apagar o fogo agora, não vai sobrar nada, papai. Eu preciso fazer alguma coisa. Blue, você não pode fazer nada agora. Eu posso sim. Eu sou uma fada. Então tá, mas eu vou entrar lá com você. Tem certeza de que essa barreira nos protege mesmo do fogo? Protege. E agora vamos até o meio da loja. E você está com medo? Não. É! Vem! Tem um bebê! O choro está vindo dali! Não fica com medo, garotinha. Agora você está no meu colo. Socorro! Alguém me ajude! Blue, escuta! Tem um homem ali, no chão, olha! Pai, eu já vi esse homem antes. Ele é o motorista do Sr. Brown e do Sr. Bonner. Fique calmo, senhor. Vamos salvá-lo. Obrigado. Pode ir, papai. Deixa o resto comigo. Tome cuidado. Que bom, eles chegaram. Bom trabalho, pessoal. Eu não sei como agradecer. Você salvou a minha vida. O que estava fazendo na loja?
Fui eu que comecei o incêndio, mas as coisas ficaram fora de controle e eu fiquei preso no fogo. Me diz, o Sr. Brown e o Sr. Bonner mandaram você fazer isso? É, a senhora não queria assinar o contrato, então eles resolveram dar uma lição na senhora. É, mas dessa vez não deu certo. Você está bem enrolado. É, mas eu não vou levar a culpa sozinho. Eu vou contar tudo para a polícia. Eu vou contar sobre o Sr. Brown e o Sr. Bonner, como eles ameaçam as pessoas para ficarem com os negócios delas. E aí eles transformam essas pequenas lojas numa coisa rentável, como um supermercado. Mas eu estou arrependido. Eu sei. Dá para ver. Eu não acredito nisso! Ai, aquela pestinha virou uma celebridade! Ai, olha só pra ela! Ai, que ódio! Não tô podendo com isso! Com o dinheiro que eu vou receber do seguro, eu vou reformar e aumentar a loja. E vamos comprar um alarme ultramoderno. Com certeza. É sério. Eu me preocupo com você. Eu sei, eu sei. Lu, você não está com fome? Os heróis também precisam se alimentar. Querida, você está com algum problema? É, mamãe. Tenho um problema, sim. E qual é? No incêndio, eu tive uma visão. Eu vi você e o papai salvando um bebê de um incêndio. O quê? O que foi? O que foi que eu disse? Mike. Eu acho que está na hora de contar. Ela precisa saber. Saber o quê? A verdade, querida. O bebê que você viu... O bebê era você. Ah. Há 16 anos, eu salvei você de um incêndio. Um incêndio? Mas como é que eu fui parar lá? Falem! Nós não sabemos. Seu pai te achou no incêndio. Foi um milagre, filha. As chamas estavam como se evitando você. Foi como se o fogo respeitasse e protegesse você. Eu não sei como você foi parar naquele prédio. Você estava sozinha, mas ainda assim estava muito calma. Naquela hora, nós tivemos certeza de que você era uma menina muito especial. Quer dizer que vocês não são os meus pais? Eu sou adotada. Por que é que vocês nunca me contaram? Nós íamos contar, Bloom. A nossa intenção era contar a verdade quando você fosse grande o suficiente para entender. Mas aí tudo mudou. Fadas, ogros, reinos de magia, sabe? Foi tudo uma loucura. Foi tudo tão rápido. Não houve mais tempo para nada. Nunca quisemos esconder isso de você, Bloom. Você é a pessoa mais importante para nós, é a nossa vida. Bloom, nós te amamos desde o começo e não dá para parar de amar você. Querida, nós amamos muito você. Eu também amo. Para mim, vocês vão ser sempre os melhores pais do mundo. Anima. Isso mesmo. O que aconteceu com você é a coisa mais linda do mundo. Adotar um bebê é um enorme ato de amor altruísta. Isso é totalmente lógico. Você tem muita sorte e é por isso que tem que sorrir. Eu sei, Musa, eu sei. Meus pais são ótimos. E aí, o que é que você vai fazer agora? Bom, quero encontrar umas respostas. Por que o fogo não me queimou? Quem são os meus verdadeiros pais e quem sou eu? Você tem certeza de que quer saber toda a verdade? Eu não tenho outra escolha. Pode demorar e ser difícil. E doloroso. O que fariam se estivessem no meu lugar? Eu só estou falando isso para o seu próprio bem. Eu não quero que sofra. Obrigada, Flora.
Mas agora não dá mais para voltar atrás. Eu quero saber tudo do meu passado. Agora, mais do que nunca. E nós vamos ajudar você. Meter o nariz na vida dos outros é o meu esporte preferido. Sabe, adoro fofocas. É mesmo? Que novidade! Vocês vão me ajudar? Mas é claro. Com certeza. Sem dúvida. Tem nossa palavra. Palavra de... Queens! No próximo episódio, Bloom ficou muito abalada com a descoberta que fez. Ela vai precisar da ajuda de Brandon em uma missão secreta até a Torre Nebulosa para encontrar o Livro do Destino. Mas Raven, que agora está do lado das Trix, conta para Darcy os planos de Bloom. O que será que as Winx vão fazer? E o que vai acontecer com o Mister?